Deixa eu escolher meu boneco aqui. Split. Opa. Imperdível com esses dois no time aí, tá? Você é louco, Coré. Você é, a gente vai... É louco, Coré. Tá essa vitória, irmão. O Gobeira tá metendo louco de homenzão. A gente... Quê? A gente é a zica aqui, ô, Coré. O Coré tá abençoado, mano. Eu? Perdi todas. Até 5 desse Nilba meio aí. Eu tava olhando o mapa na hora que eu vi a Jet, aí eu vi a Jet no mapa, no metal, e eu falei, ué, era pra ele estar de Mirimim. Aí eu olhei pra minha tela, ele tava de Mirimim. Falei, ué, o pessoal que joga no server é tudo noturno. Eu não vou nem repicar, filho. Segurando só o bang. Avançado. Morreu. Tá de jeito. Nossa, pegaram o Vandal lá em cima, guys. Granada! Recarregando. Saia daqui. Eu vou ficar de mira pra ele pegar a Vandal. Quebrei o lobo. Toxina subindo. Orbe de veneno ativo. Vou descer a bolinha. Veneno desligado. De precisão. Mais um. Acho que já foi. Baixando toxinas. TCT. Spike no chão, B. Tô com Spike. Menos um. Puxa, passado pela... Vai, bom. Vai tomar no Curiano, vai tomar no Curiano! Nossa, se eu mato esse cara nesse tiro de queda, eu ia ficar muito louco. Venha, Coreano. Eu sei que você quer... Toma, Golbideira. Venha, Coreano. Jogou a Spike. Então eu sinto que eu posso fazer o avanço aqui, ó. Sky morta. Se eu matar essa Killjoy Costa, eu corro bem planta. Mano, a Raze abriu antes da bang, é muito lixinho. Baixando toxinas. A Astra tá lá na galera. Não, olha a raiz dos caras jogando, mano. E se eu tivesse de mira na corda? Esse cara tava morto, velho. Tá na esquerda. Inimigo no... Próximo jogador vivo. Ah, tá bom, não gasto a ult. Não tem essa noção toda, não. Foi mal. Baixando todos os itens. Ult pronta. Tô no real. Entendeu só. Quebra, papai. Boa. Faz um meio, cai meio na... Vou voltar aqui, calma aí. Tô com uma Spike. Fica fundo do bonde. Ok, bora. Mano, eu vou lopar close aqui, calma. Baixando toxina. Chega atrasado, eu três mortos. Orbe de veneno ativo. Inimigo abatido. Maca meio. Maca meio. Bota no jogador meio. Baixando todo o chão. Meio. Paguei no Nilva. Vai, Cabo! Não precisa de nada! Atire! Tem um cara quadrado, eu acho que eles estão tudo berrando. Eles vão. Sei. Todo mundo pro. Vai tomar um perdido aí, Sinejão. Vai ser bem, guys. Vai não.
voltar ao mercado, 3,5. 3,5. Mano, tô entrando A. Quase meu garfo, seu, pra você. Último jogador vivo. Como que esse povo é tão calmo jogando? Pô, eu já jogo muito no automático, velho. Ah, que eu jogo tipo 12 partidas por dia, meio que é tudo a mesma coisa. Valeu. Sempre. Né? Mais uma cara. Tendo esse aqui. Ai, nossa, amigos. Veneno desligado. Mano, eu podia muito ter ganhado esse round. É, Joga mais. Spike no chão, ataque comigo. Ai, mano. Boa. Traz o bomb, traz o bomb. Jogador pilar. Mano, eu vou jogar pra A, acho que vai funcionar melhor. Em B, eu vou ter lá aqui mesmo. Vai em cima, subindo. Desligar pra... Vai cair a parede, hein? Vai cair a parede. Seu, seu, seu. B, não sou, B, não sou. Beleza, a torreta tá seu. Eu vou quebrar aqui pra chamar atenção. Tá os dois bomber. Spike plantada. Tá um garagem, um garagem. Jogador. É um costas, mano. Massou. Esse jogo não tá legal pra mim, hein, velho. Um pouquinho mesmo. Granada! Eu tô de jeito, tô de jeito. Baixando toxina. Direita já, fácil. Olha, toxina subindo. 140 dessa vez. Uau. Tem A. Parede meio, guys. Ok, vem meio. Toxina subindo. Entra ali embaixo aqui. Dá que eu bombe. Nossa. Você ia pra desapareceu? Boa, Gobeira. Mais 3, 120, 70. Olha a Viper, mano. Tem mais um, para mais um por dentro. Spike no chão, lado atacante. Corre. Menos 80. Meia vida. Valeu. Não se mete comigo. Passou a rampa. Deve ser o seu. Lucky meio, spa. Tem B, guys? Volta. São dois aqui. São três. Só tem uma. Nossa, só poder ter a ver. Meio beijinho, velho. Meu Deus! Acho que é um capa. Gasta um inimigo. Valeu. Eu compensava usar ult na Spike? Ah, que eu sabia que ele tava na esquerda. Não acho que foi erro de decisão, não. Acho que foi pinado. Tá de doce. Spike no chão, meio. Esquerda. Resta um inimigo. Mais um. Ô, Tati, tá só grato pra vocês, tamo junto. Valeu. Tava marcando costa, velho. E eu fui agradecer os beats e eu mamei uma piroca.